Pois é, seus lindinhos, ultimamente eu tô muito fodona. Ó, vocês viram aí, ó, peguei nos comentários a dica de vocês, ó. Vocês falaram pra passar cera automotiva naquelas faixinhas pra ficar massa, pra ficar brilhoso. Aquelas que eu limpei no vídeo passado. Então agora, ó, tá aqui na mão, vou passar pra dar um grau nesse caninho e vou mostrar pra vocês a diferença pra quem quiser fazer também, vai ficar muito bonito. É isso aí. Então, gente, agora eu vou fazer. Ó, eu vou botar um pouco, assim. Vou deixar secar. Depois eu venho aqui com outro paninho seco. Aí eu venho depois com outro paninho seco e tiro, sabe? Aí eu vou fazer assim todas elas e depois eu venho tirando. Aí depois vocês vão ver como vai fazer. Agora eu vou fazer, depois vocês vêm, depois que eu vou mostrar, né? Já volto. Gente, olha aí. Eu passei uma leve camadinha, vendo? Em todos eles. Depois eu vou tirar, porque eu tô deixando dar uma secadinha, pra depois vir com uma estopa nova e dar um grauzinho, né? Aí fica bom. Gente, assim, ó, viu? Ficou, né? Agora essa estopa tá seca. Aí eu vou dando um grauzinho assim, tirando tudo. Ai. Assim, ó, olha aí, ó, como fica. Opa. Não dá pra ver o brilho porque já tá quase noite. Mas já dá uma diferença. Bom, se tivesse dia, né? Daí ia ver. Mas é assim que eu vou fazer em todos eles agora. Olha aí. Enquanto espera, eu vou fazer o quê? Chapinha, né? Ontem eu dormi com o cabelo molhado, porque deu um BO lá na adubaria. Meu Deus. Botaram uns haitianos lá. Parecia que tava morrendo, morrendo. Pra fazer as coisas. Aí enrolou tudo. Se deitava no chão, não trabalhava direito. Tinha um motorista lá que queria até avançar num lá. De tanta raiva que ele tava. Saiu 40 vezes pra tomar café e deixava todo mundo lá. Tipo, na adubaria ontem, a gente entrou... Entrou 5 caminhão e chamaram. Entrou 8 da noite, saiu 5 da manhã. A noite inteira, eles parando pra tomar café 400 vezes. Meu Deus, é de ficar... Caiu o cabelo da cabeça tudo. Aí no fim, depois eu fui tomar banho e dormi com o cabelo molhado. Na realidade, só dormi um pouquinho, né? Das 5 da manhã às 9, porque depois disso eu não consigo mais dormir. Já acostumei. Ainda aí, depois amassou o cabelo, eu não consegui mais dormir. Tá pedindo água. Isso aqui já tá tudo estragado. Ai, tá um vento aqui, que meu Deus. Que isso? Fogo na Babilônia. Pegando. Gente do céu, olha aí que eu fui inventar de fazer comida agora. A barraca. Olha aí. Tanto que chove. Aqui atrás. Agora é só esperar, né? Agora eu tô com medo é porque tá dando um raio. Ai, que perigoso. Olha aí, meu Deus. Nossa senhora. Foi de repente, eu não vi, quando eu vi já começou, já é tarde demais. Agora vou ter que acabar aqui, né? Acabar aqui, até desliguei a musiquinha. Não, é a chapinha que eu acabei de fazer. Ai, eu não acredito. Olha aí como é que já tá. Nossa senhora, não dá nem tempo. Ai, vai doer a comida, porque senão eu falo com vocês, eu deixo queimar, vocês já sabem como é que é, né? O café frio, é a comida queimada, é a pipoca. Tô bem na correnteza do Rio Tietê, não acredito. Ai, meu Deus, vou ter que abandonar aí, ó. Não vai dar de comer quase. Olha aí. Como é que eu vou sair agora? Eu vou ter que ir lá. Meu banco. Ai, meu Deus. Meu banco. Jesus. Misericórdia. Ai, eu tenho que botar um tênis pra ficar aqui, mas eu não imaginar, né? Vou ter que lavar meu banco. Pera aí. Nossa, ali não deu, gente. Tive que desligar correndo, tirar o caminhão desse córrego que tava lá atrás, no caso, lá pra trás, trazer mais aqui, porque ia dar PT, não ia dar certo. Agora eu posso comer, né? Mas isso aí é, faz parte, acontece. Quase que leva minha barraca igual um paraquedas, igual o padre do balão. Pois é, seus lindinhos, a boca não é boa, olha aí onde é que tem que comer. No meio da chuva. Meu Deus do céu. Aí a
sorte mesmo é que não tá mais relampiando, né? Porque eu tenho trauma de trovoada, relâmpago, essas coisas assim. Porque uma vez, quando eu era pequena, meu pai, ele trabalhava assim, como eu falei, com agricultura, essas coisas, né? Então ele tinha pastagem com boi e tal, e eu ia com ele. Eu gostava muito dessas coisas. Eu sempre gostei de mexer com coisas rurais, plantas, tudo. Isso é, eu adoro. Aí uma vez eu fui com ele, ai, mas tá gente plantando, sim, eu vou ter que sair daqui. Lá pro onde ele tinha plantação de eucalipto, essas coisas. E lá começou a dar um monte de trovoada. Aí a gente foi pra uma casa de um cara lá, bem na nossa, perto de nós, caiu um raio. Aí eu fiquei traumatizada. Aí depois disso eu morro de medo. Nossa, na BR, se eu tô de caminhão, eu me apavoro. Eu morro de medo de chuva, eu não tenho medo. Eu tenho medo da trovoada, dos raios e relâmpagos. E também, tem uma mulher que ela é minha seguidora aí, uma vez ela me contou que o marido dela tava vindo pra cá, pra região de Mato Grosso, essas coisas. E caiu um raio perto do caminhão, perto, não caiu longe, caiu perto. Puxou o raio pelo PX e queimou todo o módulo, olha só que perigo. E eu nem sabia que isso podia acontecer, queimou tudo os negócios do caminhão. E é bem caro essas coisas, então é bem perigoso, bem... Eu já desligo o PX. Tudo quando eu escuto assim. E gente, sabe que eu tava aqui pensando, olhando isso tudo aqui que a gente tá aqui, que esse pátio tá cheio de caminhão lá pro outro lado, tudo assim. Vocês veem como é difícil a gente ganhar o nosso dinheiro e depois, tipo, não ter segurança, sabe? Ter que ir lá pra Paranaguá. Chega lá no Paranaguá, tu estaciona lá o caminhão naquelas avenidas lá, é nóia batendo a noite inteira na gabine do caminhão, não te deixa dormir. Quando não te rouba, rouba as tuas biqueiras. A gente passa por todo esse sofrimento, sai daqui pra chegar lá no Paranaguá. Nossa, é muito triste essas coisas assim acontecer, sabe? Porque o trabalhador é o que mais se ferra, sempre é o que mais se ferra. A gente tá aqui trabalhando, não dorme direito, toca às vezes noite inteira para chegar lá, e chegar lá na hora de esperar para descarregar, nem sossego tem, tem que ficar em alerta, igual um cachorro, porque a qualquer momento pode aparecer um nó e uma coisa, ó, não é fácil, gente. Vocês que estão aí, que vão lá descarregar lá, sabem que as coisas, não, a boca não é boa. Eu não vou mais, né, pra lá, porque, nossa, já fui lá, já fui assaltada, então nunca mais quero pisar meu pé lá naquele lugar. Então, mas é isso aí, né, pra quem vai pra lá. Só ficar uma reflexão, porque, nossa, é muito triste isso acontecer. Eu fico com pena, assim, de ter que ficar lá a noite inteira, sofre aqui, sofre lá, e nada é feito, né? Mas é isso aí, né? A gente tem que fazer a nossa parte, e quem tem que estar unidos é nós motoristas, porque a gente já sabe que por nós mesmo ninguém faz nada. A gente mesmo tem que se unir e ajudar um outro. É isso aí. Tamo junto, hein, gente? Até mais!